Eu não tenho dinheiro, mas eu tento arranjar. Qualquer coisa eu falo pro Lê pagar e eu no começo do mês. Todo mundo vai ser um dia, talvez, pro show dele? Os meninos conseguem vir. We're all outside the ring and a wall of death is coming our way. Tá levantando. Enemy dropped. Arregacei com a skip, irmão. Tá brincando.